A Divina Comédia de Dante Alighieri, Purgatório, canto 31. Beatriz volta a dirigir palavras duras a Dante e o exorta a confessar-se. O poeta o faz brevemente e ela prossegue, detalhando suas culpas, a forma como ele se desviou do caminho do bem, indo atrás de bens ilusórios. Em seguida, Matilda afunda a cabeça de Dante no Letes, fazendo-o beber de suas águas. Depois, as damas que representam as virtudes cardeais o levam até próximo de Beatriz para que ele contemple os olhos de sua senhora. Por fim, as damas que fazem as vezes de 3 virtudes teologais pedem a Beatriz que deixe Dante ver seu rosto. Ó tu, que estás do outro lado do rio sagrado. Sem hesitar, volta a dirigir suas palavras para mim, agudas como a ponta de uma espada, cujo fio já sentira amargo quando se dirigia aos anjos. Sim, disse isso na verdade. Essa grave acusação tem de ser seguida por tua confissão. Sentia-me confuso a ponto de perder a voz, que morria antes de chegar aos lábios. Impaciente, Beatriz disse: no que estás pensando? Responde-me, pois as tristes lembranças de tuas culpas ainda não foram apagadas pelas águas do Letes. Confusão e medo misturados lançaram-me da boca para fora um frouxo sim, o qual, para ser entendido, precisou ser lido em meus lábios. Da mesma forma que a flecha disparada pela besta, cujos arcos e corda romperam-se antes do tempo, atinge sem força seu alvo. Assim, prorromperam minhas duras recordações entre lágrimas e suspiros, puxadas por um fiapo de voz. Então ela disse: por entre os desejos inspirados por mim para amares o bem, ao qual deves aspirar entre todas as coisas, que fossos atravessaste ou que grilhões encontraste, para que deixasses de ir adiante, despido de toda esperança, e que facilidades ou vantagens viste nos outros bens, para que os ansiasses mais do que aquele? Depois de soltar um suspiro amargo, com muito custo, minha voz atravessou meus lábios e, chorando, disse: dirigi meus passos para as coisas imediatas e ilusórias, desde que teu rosto escondeu-se de mim. E ela: se calasses ou negasses isso que confessaste, não seria menos notória a tua culpa, pois o juiz aqui tudo sabe. Mas quando prorrompe da própria boca do culpado a acusação do pecado, aqui na nossa corte tolhe-se parte da sua pena. Todavia, para que sintas vergonhas de teus erros e para que, da outra vez que ouvires o canto das sereias, sejas mais forte, larga a causa de teu choro e escuta como minha morte deveria ter te levado para outro caminho. Nunca a poesia ou a natureza te mostraram prazer maior que a beleza ornada por os meus membros quando viva e que agora se decompõe embaixo da terra. Se tal beleza falou-te depois de minha morte, que coisa mortal deveria então te seduzir? Mesmo ao sofrer este primeiro golpe das coisas falazes, devias ter-te erguido em minha direção, que não era como essas outras coisas ilusórias. Devias ter batido asas no chão à espera de mais golpes, ou de outras moças, ou mais novidades de gozo efêmero. Assim, se deixam golpear os passarinhos novos, mas nem seta, nem redes apanham os mais crescidos. Igual aquelas crianças envergonhadas que olham para o chão, não abrem a boca, só escutam, reconhecendo e arrependidas dos seus erros, estava eu quando ela disse: quando ouvires doer-te, levanta o rosto, pois olhando-me, teu sofrimento será maior. O robusto carvalho resiste menos ao vento do que o norte, ou daquela que vem da África, terra de Jarba, do que eu resisti a erguer o queixo ao comando de Beatriz. Quando se referiu ao meu rosto pela barba, percebi a ironia do argumento, e quando olhei para o alto, vi que os anjos haviam parado de lançar flores. E com a visão ainda perturbada, alcancei Beatriz, voltada para o grifo,
que em um só corpo guarda duas criaturas. Mesmo sob o véu e longe, na outra margem, ela parecia-me mais bela que a Beatriz antiga, e mais ainda do que as outras mulheres do tempo dela. O arrependimento queimava-me como a ortiga, e sentia-me mais inimigo ainda de todas as coisas que me afastaram do seu amor. Reconhecer tudo isso dilacerou meu coração, de modo que caí vencido e sem sentido. A razão disso sabe quem me pôs aqui. Depois, quando retomei os sentidos, Mateuda estava sobre mim, dizendo: segura em mim, segura em mim. Vi-me imergido no rio até o pescoço, pelo curso do qual ela me puxava suavemente, como a uma pequena embarcação. Quando me aproximei da outra margem, ouvi o asperges me, que quer dizer purifica-me, no Salmo 50. Cantado tão docemente que me é difícil recordá-lo, muito menos escrevê-lo. A bela dama me tomou pelos braços, segurou minha cabeça e a imergiu no rio até o ponto em que pudesse engolir a água. Então tirou-me dali e, ainda molhado, me levou para dançar com as 4 belas damas, as quais me puseram no centro, rodeado pelos seus braços. Aqui somos ninfas, no céu somos estrelas. Antes que Beatriz descesse ao mundo, dissera-nos para sermos tuas servas. Nós te guiaremos até os olhos dela, e tu poderás ver a beatífica luz que eles têm. Mas antes as 3 damas. Ali educarão os teus, e os farão mirá-los profundamente. As 3 damas vistas antes são símbolos das 3 virtudes teologais, a caridade, esperança e fé, que ele já abordou anteriormente. Assim, começaram a cantar e depois levaram-me até o próximo ao grifo, onde Beatriz estava voltada para nós. Disseram então: não poupes teu olhar, pois estás diante daqueles olhos de esmeralda que um dia lhe incrustaram o amor. Milhares de desejos acenderam a chama quente daqueles olhos reluzentes que só o grifo miravam. Como o sol refletido no espelho, eu vi a fera dentro dos olhos dela, ora como leão, ora como águia. Pensa, leitor, como me admirava ver o grifo imóvel, sempre igual a si mesmo, mas transformando-se dentro dos olhos de minha senhora. Enquanto repleta de estupor e alegria, minha alma degustava aquele alimento, que uma vez saciado, mais sede dá. As 3 damas se puseram à frente, dançando ao som de um ritmo angelical, demonstrando serem nesses atos de uma ordenação superior. Vira Beatriz, vira teus olhos divinos, era o que cantavam. Para o fiel que moveu tantos passos até aqui para ver-te, concede a graça de descerrar teus lábios para ele, de modo que tua outra beleza ainda escondida ele veja. Ó esplendor de viva luz eterna, quem que sob a sombra do Parnaso empalideceu e bebeu em suas fontes, cuja mente não escureceu, tentaria demonstrar-te como apareceste a mim, quando tiraste o véu daquele céu harmonioso.